Boa noite, compadre e comadre. Se achegue para prosear, que a noite tá boa para contar uns causos de arrepiar até a alma. Já se ajeita aí, se inscreve no canal, ativa a sineta e dá um joinha, que lá vem coisa do outro mundo. Num recanto esquecido por Deus, mas lembrado por coisa pior, havia um povoado miúdo chamado Grota dos Marmeleiros. Era mais mato que casa, mais silêncio que reza. Só o vento é que falava alto por lá. E mesmo assim, só quando o sol estava escondido. A estrada que levava para a grota terminava num toco de ponte caída, e dali para frente era só trilha batida de boiadeiro antigo e promessa não cumprida. Eu e Chico estávamos rodando aquelas bandas atrás de uma tal muda de cipó-fumaça que a comadre Doralice jurava curar cansaço nas juntas. É pra dor do Chico que tá se queixando da lombar, ela disse. Mas eu sabia que ele só queria era ver se achava a tal figueira torta onde diziam que nascia ouro do chão nas noites de sexta minguante. Tolo que só ele. Passamos o dia andando, sol nas costas e mato no rosto, até que a tarde caiu com aquele peso úmido, cheirando a folha molhada e bicho espiando. Foi quando topamos com um rancho velho, mais velho que promessa de bêbado. Tava enfiado no meio da mata, com parede torta, telha solta e uma varanda que rangia com o peso do tempo. Jupira, cochichou Chico. Você escutou? Escutei sim. Silêncio demais. De dentro do rancho vinha um cheiro de coisa esquecida. Não era podre. Era como se o tempo tivesse apodrecido ali dentro, entende? E na porta, pendurada por um cordão de cipó, tinha uma cuia de cabaça, daquelas de tomar chá, só que virada para baixo. Estranho, muito estranho. Antigamente, no sertão, virar a cuia era sinal de luto, ou de aviso. Bora não, Chico, esse lugar tem dono, mas bastou eu piscar para ele e já tá na varanda, espiando a fresta da janela. Tem nada aqui, só poeira. Vou entrar só um tiquinho, só para ver se tem rede boa. Quando ele empurrou a porta, ela gemeu igual gente com dor, e eu juro que ouvi mesmo, um sussurro grosso saindo lá de dentro. Não era voz, era mais um lamento abafado, arrastado. Fui atrás dele, contrariado, com a mão no cabo do facão. O rancho parecia maior por dentro. O teto era forrado de cipó seco, e no canto, debaixo de um pano preto, tinha um altar improvisado, cheio de pedra, pena e vela gasta. No meio, uma cuia virada, igual a da porta. Só que dessa vez, pingava dela um líquido grosso, escuro, feito betume. Chico já ia tocar quando gritei, "Não encosta, cabra! Isso aí é trabalho fechado!" Mas ele já tinha botado o dedo. A cuia virou sozinha. E o barulho que veio depois me fez gelar até o espinhaço. Foi um estrondo seco, como se o rancho respirasse fundo e prendesse o fôlego. O chão tremeu, as telhas bateram e a cuia da porta caiu e rachou no meio. Que foi isso, Jupira? Tu que me diga, Chico. Tu que desrespeitou o aviso. Corremos dali sem rumo. O mato parecia fechar atrás de nós e cada passo era mais difícil. O vento sumiu. A noite caiu sem aviso, como se alguém tivesse apagado o céu com um pano sujo. Achamos uma clareira perto de um riacho para tentar acalmar o peito. Chico tremia, segurando a lamparina acesa com mão trêmula. Foi então que a água do riacho borbulhou, e do fundo subiu um vulto, não de carne, mas de barro. Era um homem, ou melhor, uma forma de homem, feito de lama preta, com uma cuia tapando o rosto. Só os olhos apareciam vermelhos, brilhando feito brasa. É o homem da cuia, Jupira. Ouvi falar quando era menino. Diziam que ele busca quem tira a cuia dos mortos. Eu nem perguntei de onde ele tirou isso. Só puxei o facão e me pus entre a criatura e o Chico. O bicho parou na beira da água sem pressa, como se soubesse que a hora dele ia chegar de todo jeito. A voz que saiu debaixo da cuia era grave, cavada. Quem me acorda?
paga o preço. Chico deu um passo atrás. Eu avancei facão em riste, mas o que aconteceu depois foi de tirar o fôlego. O bicho ergueu a mão, ou o que parecia ser, e apontou direto para o peito do Chico. A lamparina que ele segurava apagou na hora, sem vento, sem sopro, como se a própria chama tivesse sido arrancada. A escuridão caiu sobre nós feito manta encharcada, e só os olhos vermelhos da criatura brilhavam ali, pairando no escuro. Chico tentou correr, mas tropeçou num galho e caiu de costas. O homem de lama deslizou pelo chão sem mover as pernas, como se fosse parte da terra. Eu avancei com o facão, mas cada vez que tentava cortar, ele se desmanchava e surgia de novo adiante, sempre na mesma direção. Chico. Foi aí que percebi. Não era ele que estava andando, era o chão que empurrava ele. A lama se mexia sozinha como se obedecesse o bicho. A cuia na cabeça dele pingava uma água preta que fumegava quando caía na terra. Pensei ligeiro, puxei um punhado de sal que carrego sempre pendurado no bornal, herança de minha avó, que dizia que sal segura a alma ruim, e joguei com força bem na frente do bicho. A lama espumou. O vulto recuou, soltando um som seco, como se quebrasse osso por dentro. Aproveitei e puxei Chico pela gola. Levanta, danado, não é hora de tremedeira, não. Corremos sem rumo, só guiado pela fé e pelo medo. O mato já nem doía mais nos braços e nas pernas, tanto que a gente passou no espinho. Só quando o galo cantou distante, foi que percebemos que o dia clareava. A luz parecia empurrar a escuridão de volta para o mato, e junto dela, o silêncio voltou. Ficamos parados, arfando, suados, a cuia ainda ecoando nos ouvidos como tambor. Chico olhou para mim, pálido, feito cera. Jupira, o que era aquilo? Aquilo era castigo, compadre. Castigo para quem cutuca o que está quieto. Tem coisa que foi feita para ser esquecida. Voltamos para o povoado calados. Doralice nem precisou perguntar. Só botou 2 copos de pinga na mesa e acendeu um incenso de arruda. Na semana seguinte, mandaram um padre benzer o rancho. Ele foi, mas não voltou. Só acharam a batina dele pendurada no cipó e outra cuia virada na varanda, pingando devagar. Desde então, Grota dos Marmeleiros sumiu do mapa. A trilha fechou, o rio secou e ninguém mais falou no tal cipó-fumaça. Chico nunca mais encostou em nada estranho. Pelo menos não antes de me olhar com aquela cara de "Posso, Jupira?" E eu ainda carrego o sal no bornal. Porque nesse mundão de Deus, compadre, a gente nunca sabe quando vai topar com outro homem da cuia. Num sertão tão calado que dava para ouvir o medo respirando, existia uma vilazinha de nome Curral das Almas. Ficava espremida entre 2 serras ressecadas, onde nem urubu fazia ninho e o chão era mais rachado que telhado velho em tempo de seca. Ali, o povo vivia de plantar feijão no pó e criar bode magro, rezando para a chuva e fugindo de conversa fiada. Era terra de silêncio e promessa, mas promessa só feita aos pés da capela abandonada que ficava no alto do Morro do Meio. Diziam que o sino daquela igrejinha nunca tocou. Estava lá, pendurado desde o tempo da construção, mas mudo. Uns diziam que o padre morreu antes de inaugurá-lo, outros que ninguém teve coragem de badalar, porque, segundo os mais velhos, o som daquele sino não era para chamar gente viva. Foi numa dessas andanças que eu e Chico fomos parar por lá. A estrada tinha sumido no barro e a nossa água acabava. O sol malhava a moleira sem dó e o único canto com sombra era justamente aquele povoado esquecido. A gente pediu pouso na casa de uma mulher calada, chamada Teodora, que fez sinal de silêncio e apontou para um quartinho de barro nos fundos. Chico, como sempre, queria saber tudo. "Ô, véi, que história é essa do sino que nunca tocou?" "História demais para pouca fé, Chico. Melhor ficar quieto." Mas ele não sossegou. Ainda na janta,
Puxou assunto com um velho que mascava fumo na beirada da praça. O nome dele era Agenor e falava arrastado, como se cada palavra pesasse. Esse sino nunca tocou porque quem badala ele não volta. Foi feito com bronze tirado de cruz de cemitério antigo, amaldiçoado antes de fundir. Chico deu uma risadinha nervosa. Mas eu vi que o velho falava sério. E vi também a mão dele. Faltava 2 dedos. Não era história contada à toa. Naquela noite, o céu ficou limpo como couro estendido. Nem estrela brilhava. A lua, magra e torta, parecia espionar a gente do alto. Acordei com um barulho de passo leve. E o maldito do Chico, sumido da rede. Levantei num pulo. A lamparina ainda acesa mostrava a porta aberta. Corri para fora só com o facão na mão. Segui o rastro de pegada fresca na areia e vi que subiam em direção ao Morro do Meio. A capela se destacava lá no alto, branca e pequena, como um dente podre num sorriso seco. Quando cheguei perto, vi Chico na beira da porta, com a mão esticada para dentro. O sino lá, quieto, pendurado como um castigo. Chico! Saia daí, cabra! Ele virou com os olhos arregalados. Jupira! Eu ouvi ele chamar. Uma voz, dentro da minha cabeça, dizendo que precisava ser tocado. Só uma vez. Isso não é voz, é armadilha. Volta já. Mas era tarde. Ele entrou. A porta fechou sozinha atrás dele com um estalo seco. E eu fiquei do lado de fora, com o coração martelando e a pele do braço toda arrepiada. De dentro, ouvi a corrente se mexendo, o sino balançando leve. E então, nada, nada. O sino não tocou. Mas o que saiu da capela, não. Era o Chico. O vulto que saiu era do tamanho do Chico, mas andava torto, como se carregasse peso nas costas. A pele dele parecia suada demais para o frio que fazia. E os olhos? Os olhos estavam escuros, fundos, como poço sem fundo. Quando me viu, parou na escadinha da capela, a cabeça meio baixa, e disse num tom estranho, uma mistura da voz dele com outra, rouca e arrastada. O sino tá livre agora. Eu me arrependi de não ter trazido o sal, a reza ou pelo menos uma corda. Para amarrar o Chico, peguei o facão com firmeza, mesmo sem saber o que fazer, e fui andando devagar para perto. Se não é ele, falei baixo. Devolve o Chico. A coisa riu. Mas não foi riso de homem. Foi riso de vento passando por buraco de porta. E aí o corpo começou a balançar, como se dançasse sozinho. O sino dentro da capela deu um estalo. Não badalou, não. Mas a corrente gemeu, como se tivesse sido puxada por dentro. Foi quando ouvi um grito, de verdade, vindo lá de dentro. Era o Chico, preso no escuro da capela. A coisa diante de mim era só um reflexo, uma casca. Avancei com tudo, meti o facão no ombro do vulto e ele virou fumaça. Não de brasa, mas de poeira fina, que subiu e se perdeu no céu. Corri para a porta e tentei abrir, mas a madeira estava gelada, dura como pedra. Chamei, rezei, gritei e aí o sino finalmente tocou. Mas o som não saiu para fora. Eu senti o badalo dentro da cabeça. Um som surdo, pesado, como se cada batida fosse lembrança ruim, pecado antigo, palavra não dita. Cai de joelhos. A visão turvou e tudo ficou branco. Acordei na mesma escadinha da capela, o sol já alto. A porta estava aberta e o Chico deitado lá dentro, desacordado. A cuia d'água da sacristia tombada do lado. Sacudi ele, rezei, molhei o rosto dele com o restinho da cabaça. Ele abriu os olhos e sussurrou. Eu toquei o sino, Jupira, mas não foi com a mão, foi com o pensamento. Saímos de lá sem dizer mais palavra. O povoado todo estava calado quando passamos. Teodora só apontou para o caminho da saída e nos deu um punhado de folhas secas. Artemísia, disse ela. Na semana seguinte ouvimos dizer que a capela sumiu. Não desabou, sumiu. No lugar, só mato.
e o morro ficou liso, como se ninguém jamais tivesse subido lá. Chico nunca mais chegou perto de sino nenhum, nem de igreja. E eu aprendi que o silêncio é coisa viva e que, às vezes, o que não se ouve pesa mais que qualquer som. Naquelas quebradas, onde o corvo voa abaixo e o arrepio vem ligeiro, existia um lugarejo esquecido chamado Areia Branca do Murici. O chão era claro como cinza de fogueira velha e a poeira levantava sozinha até nos dias sem vento. Lá, o povo era desconfiado, matuto de palavra pouca e reza muita, e com razão. Porque num canto do povoado, bem no fim de uma estradinha que nem boi teimava em passar, morava uma mulher que ninguém sabia se era gente ou lembrança ruim. Chamavam ela de Comadre Caburé. Diziam que tinha vindo de longe, trazida num caixote por 3 homens mudos, e que não pisava fora da casa desde então. Sua morada era uma tapera com paredes de barro liso e telhado de sapé escuro, com uns fios de palha pendurados feito cabelo. A única coisa que se via, às vezes, pela janela baixa, era uma trança enorme, preta como carvão molhado, pendurada até encostar no chão. Nunca viam o rosto, só a trança. E era justamente por conta dessa trança que o povo tinha medo. Porque qualquer um que tentasse cortá-la ou zombasse dela, desaparecia, sem deixar nem o chinelo. Primeiro sumiu o Alcides, que andava contando que ia dar fim na bruxa do cabelo grande. Depois, o Tico Louro, que apostou pinga dizendo que ia puxar a trança de noite para ver no que dava. Sumiu também. E de sua casa só ficou o chapéu pendurado num galho de imburana. Pois bem, foi nesse cenário que eu e o Chico, voltando de uma viagem para vender castanha, fomos obrigados a pernoitar no tal povoado. A mula de carga tinha pisado em falso e arrebentado o arreio no meio do caminho. Pedimos pouso na venda do seu Ariston, que nos acolheu, mas com aquele olhar de quem queria era nos despachar antes do escuro. Se forem ficar por aqui, ele disse baixo, evitem a parte baixa da vila e, pelo amor da santa, não falem da trança, nem em brincadeira. Chico arregalou o olho e me cutucou na rede mais tarde. Você acredita nessas bobagens de cabelo amaldiçoado, Jupira? Acredito no que o povo sente, Chico. E aqui, o medo é mais forte que o sol. Mas o danado do Chico, curioso feito tatu em açude seco, não conseguiu segurar a língua. Na manhã seguinte, quando eu estava cuidando do arreio da mula, ele se embrenhou pelos fundos da venda, dizendo que ia ver se achava cambuí para fazer chá. Voltou branco que nem cal e tremendo feito vara verde. Só conseguiu sussurrar. Eu vi a trança se mexendo sozinha. A partir daí, a coisa desandou. Naquela noite o sino da capela bateu uma vez só, mesmo sem corda. E logo depois ouvimos um choro baixo vindo do poço velho da vila. Um lamento fino, de moça nova, mas arrastado, doído. O povo se trancou. Portas fechadas, janelas cobertas, nem galinha ciscava mais no terreiro. E então veio a ventania. Do nada, levantou poeira, sacudiu telha, apagou lamparina, e por entre o redemoinho, uma trança preta, flutuando, serpenteando pelo ar, indo de porta em porta, até parar diante da venda, onde a gente estava. O vento cessou, e no silêncio que ficou, escutamos bater levinho na madeira. Toque, toque, toque. Era como se algo estivesse chamando o Chico para sair. E ele levantou sozinho. Corri e agarrei o braço do Chico antes que ele alcançasse a porta. Estava suando frio, os olhos vidrados, como se a mente tivesse lá longe, agarrada naquela trança maldita. Chico, presta atenção, sacudi ele. Olha para mim, homie. Ele piscou devagar, como quem acorda de um sonho. Fundo, e a mão caiu frouxa do trinco. Lá fora, o som sumiu.
Mas no chão, por debaixo da fresta da porta, tinha um fio de cabelo preto, grosso e úmido, entrando devagarinho feito cobra procurando fenda. Peguei a lamparina e joguei no chão, quebrando de propósito. A labareda subiu rápida. O cabelo torceu e recuou no susto, feito bicho ferido. Aproveitei e empurrei um banco contra a porta. Amarrei com corda. Não adiantava, mas dava coragem. Seu Ariston, que até então não tinha dito nada, apareceu vindo dos fundos da venda com um punhado de cinza e uma cabaça cheia d'água. É chá de arruda com louro. Passa na testa e reza baixo. Foi o que salvou minha mulher quando ela sonhou com a trança. Passamos a noite acordados, vigiando cada canto. De madrugada, ouvimos o barulho vindo do telhado, como se alguém andasse de joelhos por cima da palha. Cada estalo fazia Chico estremecer. Ele sussurrava. Ela me chamou pelo nome, Jupira. Ela sabia meu nome. Esperei até o galo cantar, e assim que o céu começou a clarear, me levantei. Acabou-se, vambora. Se a mula não tiver força, a gente vai a pé. Mas daqui a gente sai hoje. Seu Ariston apareceu de novo, com um olhar triste. Ela não segue quem vai embora, só quem fica. Mas cuidado no caminho. Tem lugares onde a trança alcança até a sombra da gente. Partimos e andamos o mais rápido que pudemos, sem olhar para trás. Mas antes de cruzar a porteira da vila, Chico parou. A poeira no chão estava desenhada, um rastro feito de marcas curvas, como se uma trança tivesse sido arrastada por ali horas antes. Ele não disse nada, nem eu. Mas naquele dia, quando paramos num riacho para beber água, Chico olhou para o reflexo e se assustou. Jupira! Meu cabelo. E era mesmo um fio, longo, preto e liso, crescia solitário no meio da cabeça dele, no lugar onde antes só tinha carapinha. Cortei com a faca, queimei com fósforo, e desde então, todo mês, eu inspeciono a cabeça do Chico, porque tem coisa que não volta mais para onde veio, só se esconde esperando. Foi numa encruzilhada que ninguém cruza duas vezes. No sertão esfarelado de Mocambo da Serra Branca, onde o barro racha no meio do dia e grita debaixo dos pés à noite. Por lá, o povo tem um jeito estranho de se benzer. 3 cruz na testa e sal no umbigo. Dizem que é para espantar a porca velha, bicho de mau agouro que ronda a estrada de terra e esconde os olhos dentro das sombras do mato. Ninguém sabia ao certo o que era. Uns juravam que era gente amaldiçoada. Outros, espírito de mulher, que morreu parindo num chiqueiro. Mas todo mundo conhecia a marca. Uma pata só, funda e redonda, deixada no barro mole de madrugada, sempre perto de algum desaparecido. Pois foi lá que eu e Chico nos metemos sem saber, fugindo de uma cheia no Rio das Pedras Fundas. A ponte caiu de repente e tivemos que dar volta grande pela Serra Branca. Pegamos caminho errado, o jumento empacou, a noite veio sem vela e acabamos aceitando pouso na casa de um homem de nome Zacarias Moura, vaqueiro, calado, de olhar miúdo e unha suja. Ele nos recebeu com feijão frio e farinha seca, mas antes do primeiro gole de água já foi avisando. Se ouvir grunhido lá fora, finjam que é o vento, e se virem uma porca andando com uma pata só, rezem. Mas não olhem nos olhos dela, não. Chico me cutucou e sussurrou. Ele tá bêbado ou só quer botar medo? Mas eu conheço o tipo. Zacarias falava como quem já enterrou amigo. E naquela região, respeito é coisa que se aprende antes de cuspir no chão. Dormimos num quartinho com cheiro de mofo e parede suando. A noite estava abafada e nem cigarra se atreveu a cantar. Lá pela meia-noite ouvi o barulho. Primeiro foi só arrasto, depois o ronco baixo, molhado, como se uma criatura respirasse por dentro do barro. Me levantei de leve. Chico já estava acordado, com o olho arregalado e a lamparina acesa só na metade. Tá ouvindo? Tô. E reza, que o bicho chegou. Chegamos perto da janela, mas só vimos o breu. Até que quando a lamparina clareou mais um tiquinho,
Apareceu a marca, bem no terreiro de barro batido, uma pata só, grande, fundada até a alma, e do lado dela, um fiapo de pano vermelho, trêmulo no vento. Chico empalideceu. Era o lenço dele. Aquele que ele amarrou no galho da porteira de tarde, rindo, dizendo que era para espantar a assombração. Ela levou meu pano, Jupira, e vai levar mais se tu não ficar quieto. O grunhido voltou, mais perto. E então vimos a sombra passando rente ao batente da porta, com o som de casco no chão seco. A sombra parou. O chão do alpendre gemeu baixinho e o ar ficou denso, com cheiro de barro cru e bicho molhado. A lamparina estalou e eu a abafei com o chapéu, rezando para a escuridão não chamar mais coisa ainda. Chico suava frio, agarrado no meu braço como criança com medo de trovão. Dava para sentir o coração dele batendo no ombro. Do lado de fora, ouvimos de novo, grunhido fundo, pesado, de porca velha, mas porca de outro mundo. O casco riscou a porta 1, 2, 3 vezes. Então veio o silêncio. A porta se abriu devagar, sem vento nenhum. Um cheiro forte entrou primeiro, de barro podre, de bicho parido errado, de pele queimada, e atrás, ela, a porca velha. Era grande, mas retorcida. Os pelos eram grossos e cinzentos, molhados mesmo sem chuva. A pata da frente, a única, era enorme, parecendo mão de gente com unha rachada. E os olhos não estavam ali. Só buracos fundos, que sugavam a luz como se fosse poço sem fundo. Ela entrou com a cabeça baixa, farejando, e toda vez que ela inspirava, o barro da parede tremia. Foi direto no rumo do lenço vermelho, que agora pendia do canto da cama de Chico. Farejou e parou. Eu fiz o que todo matuto faz quando a coragem acaba e só sobra fé. Enfiei a mão no embornal, peguei o punhado de fumo com arruda que minha avó me ensinou a guardar e joguei no meio do quarto, dizendo baixo: em nome de quem nunca treme, sai. Daqui e volta pro breu. A porca estancou, grunhiu mais forte, e o chão rachou sob a pata dela como se fosse terra mole de cemitério recém-fechado. Chico, que já tremia, caiu sentado, sem conseguir falar. A bicha virou para ele, deu 3 passos tortos, e foi quando eu vi. As patas que faltavam estavam dentro das paredes, como se ela fosse parte da casa, da madeira, do barro. A última coisa que vimos foi ela afundando no chão, como se sumisse na terra, levando com ela o lenço e deixando uma nova marca funda no batente da porta. Quando o dia clareou, a casa de Zacarias estava em silêncio. Fomos atrás dele. Achamos só as roupas, arrumadas, dobradas, em cima da mesa. Na parede do fundo, a mesma marca. A pata. Fugimos dali sem olhar para trás. E antes de deixar a estrada, jogamos sal no caminho, por precaução. Desde então, toda vez que Chico vê barro fresco no terreiro, ele reza baixinho. E até hoje, nunca mais amarrou lenço vermelho em canto nenhum. Num rincão onde reza nenhuma pegava, só promessa de medo, existia um descampado chamado Mata de Luzia Queimada, encravado bem no meio de um sertão seco, perto do rastro do rio Jacaré Manso. Ninguém plantava, ninguém criava, ninguém morava lá. Só passava quem estava perdido, e mesmo assim se arrependia antes de chegar no meio. O lugar era conhecido por uma coisa só: um farol que acendia no meio da mata fechada, sem poste, sem estrada, sem gente. Um clarão branco e alto que surgia de noite por entre os angico e sumia quando alguém tentava chegar perto. O povo dizia que era coisa do diabo, que ali já tinha sido lugar de enforcamento de gente ruim, de cemitério clandestino, de promessa mal paga. Mas ninguém tinha certeza de nada, porque quem voltava, se voltava, voltava mudo. Pois foi lá que eu e Chico tivemos que passar, depois de errar o desvio do engenho velho. Tava chovendo fino, barro até a canela, e o jumento nosso empacou no brejo. Tivemos que deixar a carga e seguir a pé.
Com a noite chegando e sem rumo certo, só restava um caminho, o carreiro que atravessava a tal mata de luzia queimada. Chico já foi reclamando, como sempre. Não era melhor esperar amanhecer, Jupira? Esse lugar fede a assombração. Lugar que fede a assombração. É todo canto onde tu bota o pé, compadre. Vamos logo, antes que o breu engula a estrada. Seguimos com a lamparina acesa, o facão na mão e o couro arrepiado. O mato era estranho. As folhas pareciam brilhar no escuro, mas não com luz, com um reflexo pálido, meio azulado, como se a própria planta tivesse medo do que vinha dali. O silêncio era grosso, pesado, como se abafasse o som do próprio passo. Andamos uns 30 minutos quando vimos o clarão. No começo, pensei que fosse relâmpago, mas o céu estava limpo e parado. Era uma luz branca, intensa, parada entre os troncos tortos de um jatobá morto. Iluminava o chão sem fazer sombra. A lamparina de Chico apagou na hora. E mesmo sem vento, o fogo se curvou para dentro como se sugado. Aquilo ali não é de Deus, falei baixo. Então é de quem? Não respondi. Só puxei ele pelo braço e voltamos os passos. Mas a luz nos seguiu. Não correndo, andando, flutuando. Era como se o farol nos escolhesse. E quanto mais a gente tentava se afastar, mais o caminho mudava. As árvores fechavam atrás da gente, o chão amolecia e o mato ficava mais escuro. Mas o farol brilhava cada vez mais perto. Foi aí que Chico tropeçou numa raiz funda e caiu com a cara no chão. Quando fui ajudar, vi que ele tremia. A luz parou a uns 10 metros e dentro dela apareceu uma coisa. Primeiro era só um vulto. Depois fui vendo melhor. Era um homem alto, pele branca demais, olhos negros como buraco de formigueiro. Usava uma túnica longa, meio rasgada, e os pés descalços. Na mão carregava uma lamparina igualzinha à do Chico. Só que a chama dela era azul e girava sozinha, sem vento. "Quem vem aí?" gritei, mas minha voz saiu baixa, afundada na garganta. O vulto deu um passo, a luz cresceu, o chão tremeu e a lamparina da mão dele girou mais rápido. Chico se levantou num pulo, mas já não parecia o mesmo. O olho dele estava vidrado, como se estivesse vendo alguém que eu não via. "Mãe!" ele sussurrou, avançando devagar. "Mãe, é você?" Aquilo me gelou até o espinhaço. "Chico, para com isso. Isso não é tua mãe. É coisa feita para te enganar." Mas ele não me ouvia. A coisa estendeu a mão com a lamparina azul. E quando Chico encostou a ponta dos dedos, a luz nos envolveu por inteiro. E tudo ficou branco, branco e depois escuro, muito escuro. A escuridão era espessa, pegajosa. O chão sob os nossos pés não era mais barro seco, era frio, liso e soava oco quando a gente pisava. O cheiro também tinha mudado. Já não era mato úmido nem terra molhada. Agora era um fedor de vela queimada, de ferro velho, de roupa enterrada. Chico estava do meu lado, mas parecia fora de... Sim, continuava repetindo. Ela me chamou. Era a voz dela, Jupira. Era a mesma voz. "Cala essa boca, homem!" Tu viu, foi miragem. Aquilo era coisa ruim disfarçada. Apalpei o chão com a mão. Era pedra lisa. Fomos seguindo aos poucos, tateando, até topar com o que parecia uma parede. Quando cocei o fósforo e acendi o toquinho que sobrou da lamparina, vi o que me rodeava e tive que engolir o grito. Estávamos dentro de uma estrutura de pedra, redonda, com paredes altas, cheias, de marcas de unha e nomes riscados com carvão. Era como um poço seco, ou pior, um altar enterrado. No chão havia dezenas de lamparinas velhas, cada uma com uma chama azul parada no meio, tremeluzindo sem ar, e em cada lamparina um nome esculpido. Passei a mão numa delas, Raimundo S. Lino, 1891. Na outra, Padre Eustáquio, 1933. E numa mais recente, suja de barro, Zacarias Moura, 1974. Jupira,
sussurrou Chico apontando para um canto. Tinha uma lamparina com o nome dele, Francisco Lamparina, 1983. E logo ao lado a minha, Jupira G. de Souza, 1983. A chama azul dentro das nossas lamparinas ainda não tinha acendido, mas já estavam lá. Isso aqui é um cemitério de alma, Chico. Eles colhem a lembrança da gente antes da gente morrer. Foi então que ouvimos os passos, lentos, arrastados. O mesmo vulto do farol apareceu na entrada da câmara redonda. Mas agora seus olhos brilhavam de verdade, e a lamparina na mão dele girava mais rápido, como se nos marcasse. Ele ergueu o braço e falou com uma voz funda, sem eco. Agora vocês sabem, e quem sabe, fica. As chamas das lamparinas ao redor começaram a crescer, girando em espiral. O chão tremia, as paredes rangeram, e o vulto veio vindo, sem pressa, os pés flutuando um palmo do chão. Chico agarrou minha camisa. E agora, Jupira? Agora nós vamos sair com reza na boca e facão na mão. Meti a lâmina numa das lamparinas acesas. A chama explodiu em azul e se apagou. O vulto deu um grito que não era de homem, era de vento engasgado. Aproveitei. Fui quebrando uma a uma, até a luz fraquejar e o vulto sumir num espirro de fumaça. Corremos sem direção. Subimos um barranco que não devia estar ali. Derrubamos cipó, quebramos galho e só paramos quando caímos num brejo raso, com o céu limpo e o sol já clareando. Voltamos para a estrada no mesmo dia, sem falar mais do assunto. Mas Chico nunca mais acendeu lamparina com fósforo comum. Só usa pederneira e reza antes de dormir. E eu ainda sonho de vez em quando, com a luz azul girando sozinha no escuro, procurando nome novo para acender. Num pedaço de mundo onde o tempo pareceu parar com medo, havia uma baixada funda, chamada Cova das Malvas, perto de um córrego seco que a gente atravessava só quando não tinha mais opção nem promessa de volta. O lugar era cortado por umas 7 veredas que desciam enrolando feito serpente e terminavam todas num buraco escuro de pedra, que o povo da redondeza jurava ser a 7ª cova, a que nunca fecha. Eu e Chico fomos parar por lá numa travessia besta. Tava tudo certo para pegar o corte por dentro da fazenda do finado Sesefredo, mas o vaqueiro que guardava a porteira tinha sumido, fazia 2 dias, e a dona da casa, com cara de viúva antes da hora, pediu que a gente desse uma olhada na trilha de trás, por onde ele tinha passado por último. Ele levou só o bornal e uma vela, disse ela, com a voz presa no peito. Mas não era uma vela comum, era uma vela de promessa, dessas que só se acende uma vez na vida e tem que queimar até o fim. Chico engoliu em seco e olhou para mim como quem já se arrepende antes do primeiro passo. Vela de promessa, Jupira? Isso é coisa séria. Séria é a dívida de quem acende e não espera apagar. Seguimos trilha abaixo, descendo por entre pedras lisas e cheiro de terra guardada. O mato ali era diferente. Não era verde, era cor de poeira molhada. Os galhos se entrelaçavam por cima, formando um teto de sombra. E no meio do silêncio ouvia-se só o som da nossa própria respiração. Nem passarinho piava. No fim da descida, achamos a entrada da tal cova, uma boca escura de pedra funda, coberta por cipó seco. E bem ali, na beirada, fincada no chão, uma vela acesa, baixinha, quase no toco, mas queimando firme, com a chama amarela tremendo para baixo. Isso tá errado, sussurrei. Fogo não treme luz para baixo, Chico. A gente apaga. Se apagar, sela o que estava sendo guardado. Se deixar, termina de chamar. Olhei para trás. A trilha já não estava igual. O caminho parecia ter sumido e o céu, escurecido sem nuvem nenhuma. A pedra respirava. Senti isso na sola do pé, e a vela parecia esperar. Foi quando ouvimos o lamento, um som rouco, grave, que vinha lá do fundo da cova. Não era grito nem ronco,
Era um resmungo de dor antiga, daquelas que não passam com o tempo. A vela vibrou, e então a sombra surgiu. Primeiro era só um borrão, depois ganhou forma. Tinha corpo de homem torto, cabeça baixa, braços compridos demais e pele da cor de terra molhada. Os olhos eram fundos, brilhando como caco de vidro em lama, e no peito dele 7 buracos, alinhados como se tivessem sido cavados a pá. É o vaqueiro, Jupira? Não mais. Agora é coisa que saiu de dentro dele. A coisa não andava, deslizava. Veio vindo em nossa direção sem pressa, enquanto a vela queimava mais rápido, como se a chama se assustasse com o próprio invocado. A cada passo da entidade o chão tremia e a luz da vela diminuía. Chico se encostou numa pedra e sussurrou: "Se a vela apagar, o que acontece?" A 7ª cova se abre de vez. A criatura levantou o braço. Os dedos longos pingavam barro quente. E quando ele apontou para a gente, a chama quase sumiu. Não pensei 2 vezes. Arranquei do bornal o punhado de enxofre e fumo seco que carrego desde os tempos da seca braba, no norte de Goiás. Joguei na base da vela e gritei uma reza embolada que minha avó chamava de verso de fechamento. A chama revidou, subiu com força, estalando, e o bicho estancou no mesmo instante. Os olhos dele se apagaram, ficando cinza fosco, como se tivesse levado pancada de luz. Mas não recuou. Ficou parado, arqueado, respirando grosso, como se estivesse esperando a vela apagar por si. "Não vai dar tempo, Jupira." Chico rosnou, a voz tremendo. "Ela tá no toco." Puxei ele pelo braço, tropeçando para longe da boca da cova. Atrás, a criatura rosnou de novo, agora mais alto, e os 7 buracos no peito começaram a cuspir uma fumaça escura, quente, com cheiro de vela queimada e osso. Corremos por entre os cipós, com a trilha fechando atrás. Era como se a mata não quisesse deixar a gente sair. Cada galho que quebrávamos voltava a se entrelaçar. Cada passo parecia mais pesado que o outro. Foi aí que Chico gritou: "A luz, Jupira! A luz está voltando!" Olhei para trás e vi o brilho alaranjado da vela subir de novo, como se tivesse sido reacesa por mão invisível. A fumaça parou. O chão tremeu uma última vez. E o vulto se dissolveu. Devagar no escuro da cova, sugado para dentro dos próprios buracos. A mata abriu de repente. O céu clareou. A trilha reapareceu. Subimos a ladeira sem olhar para trás. Quando voltamos à fazenda, a viúva estava no mesmo lugar, sentada na sombra do alpendre. "Ele acendeu a vela", ela murmurou, mas não teve coragem de esperar. Entreguei a ela um toquinho de pavio queimado. Ela pegou sem dizer palavra, levou até o altar da sala e apagou a última vela comum da casa. Agora pode chover de novo. Nos despedimos em silêncio. E Chico, que passou o caminho todo calado, só foi abrir a boca quando o canto do sabiá se fez ouvir na mata alta. "Jupira, você acha que aquela era mesmo a 7ª cova?" "Não sei, compadre, mas seja o que for que mora lá, ainda está esperando outra vela acender. Reza a boca miúda que quando o tempo vira de repente e o vento esquenta sem explicação, é sinal de que alguém acendeu vela demais, ou vela errada." E você, fala pra mim, tá assistindo da beira do rio, da roça, do sertão, ou lá do meio da cidade grande? Conta aí nos comentários de que cafundó do Brasil ou do mundo você tá acompanhando os causos do véi Jupira e do Chico Lamparina. Vamos ver de onde estão brotando esses ouvidos curiosos.